Fala aí, rapaziada, tranquilo, mano? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje é mais um vídeo aqui de Arena Solo, tá? Faz um tempinho, quer dizer, um tempinho não, mas um diazinho já que eu não trago Arena. Então hoje eu vou estar treinando aqui pra Arena do. Pro campeonato do Buga, beleza? Eu peguei os pontos esses dias. E eu não vou treinar no modo dele, dá que eu perca ponto, vai ser na Arena Solo mesmo. Mas nós tenta treinar nossa mira, esses bagulho aqui, tá? Tudo bem que o setor é treinar no modo dele, mas enfim, né, rapaziada? E eu também vou voltar a cair em colheita colossal, então eu vou. Não, complexo da colheita, foi mal. Então vou voltar, tipo, a dar uma agressivada a mais, tá ligado? Porque, cara, acho que uns 4 caras lá, depois eu rotaciono pra mais players. Então é isso, tá, galera? É isso, fiquem com o vídeo e falou. Rapaziada, de boinha então. Véi, nosso loot tá bem bosta, né, mano? Caraca, eu vou bater. Toma o full shield. Vocês viram que tinha uma lhama lá na entrada, né? Mas eu nem quis pegar a lhama, porque, sei lá, eu tô com um pouco medo, isso aí eu posso prender ela, tomar muito. Rapaziada, é um negócio bem rápido mesmo aqui agora. As redes sociais da pessoa que fez essa thumb vai estar aqui na descrição, beleza? Dano. E é isso, galera. Vocês viram, né? Vocês viram. Barulho de espaço, mano. Barulho de espaço, cara. E eu com esse loot, com uma 12. Agora uma 12 média, vai. Uma R péssima, bosta essa R. E uma SMG ruim, vai. Não tamo com ult muito bom, não. Pra enfrentar um cara de espaço, não tamo com ult bom, não. O único ponto positivo é que nós tem uma 12, tudo bem que é verde, mas tá bom pra um early game, né? E tamo full shield, porque o resto tá difícil, hein? E nós tem 3 shieldão. Mano, se a... sabe o problema quando eu atiro de AK? É um combo, porque a AK já é uma R muito ruim. E eu também sou, então... Ah, véi. Tomou 161, meu Deus, sou um de vida. Nossa, rapaziada, quase que ele me eliminou, velho. GG, a pump verde agora funcionou, hein, mano. Bater esse mini aqui. E nós bate um gordo, eu não vou bater todos. Rapaziada, alguém vem de colheita, tá? Complexo da colheita, porque, ah, velho, com esse ult eu não ia enfrentar um cara de espaço. Então, pro vídeo não encerrar aqui, eu vou tentar pegar aqui em outro lugar. Vocês viram, né, mano? Vocês viram? Eu fui, quase que eu fui amassado por esse cara, eu fui pré-amassado. Espero, quer dizer, ele vai vir atrás. Não, isso é óbvio que ele vai vir atrás. Eu tô, e já estourou meu shield, mas pelo menos agora eles têm mais 50 de escudo. Mano, e agora? Calma aí, eu quero sair daqui, velho. Mano, não dá pra editar aqui, eu não sei editar nesse lugar baixo. Calma aí, eu vou quebrar essa parede. Ah, mano, o cara já editou, velho. Calma aí, licença, mano. Deixa eu sair daí, parça. Tomou na cara, GG, galera, eliminamos. Quase que eu perdi, mas de boa. M4zinho azul. E eu vou trocar essa SMG cinza por uma sniper épica. E nós vamos rodar um gorduzão. E vamos ficar full escudo, GG, mano. Eu pego esse sniperzinho aqui e é isso. Assim, rapaziada, a expectativa pro campeonato, mano, pra classificar, não é grande, tá ligado? Tipo, óbvio que a gente tem que... Calma aí, mano. GG, eu falo mais. Calma aí, velho. Ah, mano, esse cara tem espada aí. Eu não gosto, sabe? Tipo, eu sei que dá uma estratégia que às vezes até dá certo eu ficar em box. Mas, tipo, eu quero aprender a rushar, tá ligado? Pegar raio, esses bagulho aqui. Ah, é, mano. Não, o cara de espada. E é nice, hein, mano. Agora só falta nós acharmos o shieldão 50. Que nosso loot agora foi do lixo ao luxo, hein, rapaziada. GG o loot agora, hein, mano. É full material, praticamente, né? E é isso, mano. Então, velho, como eu tava dizendo, expectativa pro campeonato, pra classificar, é obviamente uma expectativa pequena, porque, ah, nunca classifiquei pra camp, eu não jogo muito bem. Porém, né, rapaziada, eu vou ter fé, quem sabe aí, né, mas eu acho difícil. Mas só de participar, tá ligado? Eu já fico aí feliz, eu gosto de participar de camp. Eu tô andando agachado pra ali, mas não me vê. Putz, pior que ela pode me ver porque eu nadei, né? Se bem que não. Eu gosto muito da bazuca de slurp. Mas o bom é levar, tipo, mini e bazuca de slurp, né? Que a bazuca ia ser, tipo, seu chudão, vamos dizer assim. Olha a minha, ó. Só vai pro highlight. Nossa! Clipar aqui, rapaziada. Orra! Calma aí, vou clipar, hein? Ó, nossa, ó. Só dar esse na lhama.
Brincadeira, velho. Mano, apareceu um cara aqui, mano. Mas eu vou pegar fogo e escudo. Então o cara não tá atirando em mim mesmo, né? Não vai atirar em mim, cara. Velho, o cara vai ficar lá de boa, vai me deixar se curar, mano. Velho, só vou levar a bazuca de Slurp de cura. Será que é muito ruim? Que eu queria ir jogar de sniper. Com tudo de sniper, mas vamos lá, né? Bosta, caraca. Eu perdi um pouquinho de ponto, galera, na arena, vocês viram, mano. É a vida, né? Fazer o quê? Essa é a minha segunda gameplay gravando na Divisão 7. Tô com medo do cara ter sniper também, mano. Mas ele tem AK, acho que ele tá parado, mas ele não tem sniper não, mano. Se bem, ele tem, rapaziada. Cuidado, não vou ficar muito parado não. Mano, pior que eu tô me prendendo, velho. Eu quero. Mano. Posso subir o raio, amiguinho? Mano. Ah, velho, tô fazendo umas paredes, mostra sei lá, quer dizer, uns teto. Velho, eu não queria ficar em box. Eu vou no próximo vídeo, mano, mesmo. Vou treinar, mesmo que eu perca, tá ligado? Pegar raio. Nossa, já eu queria morrer de queda. Mano. Olha o dano que ele me deu, velho. Calma aí. Deve estar um tiro de planta esse maluco, velho. Nossa, velho. Morreu de queda, GG, já tava na vida, né, mano? Ah, mano, preciso recarregar minhas armas, velho. Sinto muito, mano. Não, velho. Acabou de vir um cara, vai vir outro. Preciso recarregar a arma, preciso pensar, mano. Bom que eles têm bastante munição. Um loot bom. Full escudo, vida. É, praticamente full escudo, né? Dois a menos não faz diferença. É, tudo bem que se eu tomar. É, ah, sei lá. Mas, enfim, full escudo praticamente. E, tipo, não tão bem assim de meta. Quer dizer, dá pra tretar, né? Mas, tipo, não dá pra se for uma fight tão grande. Talvez eu goste muito meta. Mas é só pegar mais um pouquinho de pedra e tá GG, mano. Que a madeira nós estamos full, metal nós tem bastante. Mas tô nem aí, mano. Eu vou rushar nesse cara. Se eu perder, pelo menos eu rushei alguém, velho. Mano, não sei porque eu fui dar um tiro de sniper. Eu gosto de tentar roubar de sniper, tá? Tá ligado? Ah, mano. Meu Deus. Nossa, 140, velho, na vida, um tiro. Ah, mano, o moleque papou minha kill, quer ver? Ah, velho, o cara papou minha kill, rapaziada. Mano, se eu perder pra esse cara. Ah, mano, eu vou tiltar. Ah, mano. Pô, Rick, pra quê, mano? Aí é fogo, rapaziada. O cara papou minha kill, velho. 140 eu dei nele, mano. O cara ficou um tiro de espasmo, mano. Agora se eu perder pra esse Rick vai ser triste, hein, galera. Roubou minha kill, menino. Tomou sem. Ah, mano. Calma, deixa eu me healar, cara. GG, mano. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Infelizmente não deu pra pegar muita kill. Mas é isso. Desejo pra todo mundo que vai participar do Copa do Buga uma boa sorte, beleza?